Então, amores, vou fazer aqui, ó, a amostra. Eu já fiz aqui o tamanho do quadril, que é 95 centímetros. Eu vou fazer a amostra para vocês verem como é que eu iniciei. Eu quero cada carreira com cinco correntinhas, ou cinco pontos altos. Então, o que que eu vou fazer? Para me ter cinco pontos altos, eu tenho que fazer sete correntinhas. Três, quatro, cinco, seis, sete. Duas a mais do que a gente precisa. Então, eu venho aqui na quarta correntinha, faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Na próxima correntinha, um ponto alto. E na última correntinha, um ponto alto. Então, ficamos aqui com cinco pontos altos. Se vocês querem três pontos altos, vocês têm que fazer cinco correntinhas, sempre duas a mais da quantidade que você quer, né? Um exemplo, eu quero com 10 pontos altos, eu vou fazer 12 correntinhas. E aqui, ó, três correntinhas, viro, trabalho, venho aqui dentro, ó, do primeiro ponto alto e faço um ponto alto, no próximo ponto alto. No próximo ponto alto, um ponto alto. No próximo ponto alto. Eu não vou fazer nessas correntinhas, ó. Por quê? O trabalho ele fica bonito, ó, tá vendo? Não trabalhei as correntinhas. Eu fiz dois pontos altos dentro de um mesmo ponto, ó. Tá vendo? Ó, dois pontos altos. Por quê? Pra não ficar aquele buraco. Mas também a gente vai usar, né? Aqui, ó. A gente vai usar, mas aparentemente, ó, fica bonitinho assim. E aí você vai seguir fazendo três correntinhas, que equivale a um ponto alto. Venho aqui dentro, faço um ponto alto e vou fazendo um ponto alto para cada ponto alto de base. Eu vou fazer no tamanho aqui do quadril, tá? Feito aqui o tamanho do quadril, eu vou fazer uma carreira a menos. Um exemplo, cheguei o tamanho do quadril, eu vou desmanchar uma carreira, porque é pra gente unir, tá? Aí aqui, ó, terminamos aqui. Ó, lado direito, certo? A gente vai fazer assim, ó, colocar do lado avesso, para poder unir. Porque se a gente não fizer isso, a emenda fica do lado direito, e não queremos isso. Então, lado, ó, avesso, tá vendo? Esse lado tá avesso, e esse também. Então, aqui a gente vai fazer duas correntinhas, venho aqui, ó, no primeiro ponto alto, ó, não faço nas correntinhas, faço aqui, ó, no primeiro ponto alto, venho, puxo tudo, laçada na agulha, venho aqui dentro do mesmo ponto alto, faço um meio ponto baixo. Venho no próximo, faço um ponto baixíssimo. Venho aqui. Aí, no caso, tem que fazer lá dentro do mesmo ponto, né? Ó. Dentro do mesmo ponto lá, faço um ponto baixo. Volto aqui. No próximo ponto alto, faço meio ponto alto. Venho aqui, ó. No terceiro ponto alto agora e faço um ponto baixíssimo. Venho aqui. No próximo ponto alto, faço meio ponto alto. No segundo ponto alto, faço um ponto baixíssimo. Porque puxa tudo, né? Ó, aí forma um ponto alto.
Eu venho aqui no ponto alto, faço meio ponto alto. Vou aqui atrás e faço no último aqui, ó, ponto alto, meio ponto baixo, puxando tudo. No caso, um ponto baixíssimo puxando tudo. Então, uni aqui, ó. Aí você vira o lado direito, vai ficar assim. Ó, tá vendo? E aqui, a gente vai cortar a linha. Deixa eu colocar essa linha aqui pra dentro. Porque aqui começa a sequência de cores. Eu vou fazer essa sequência. Fiz aqui um nozinho, ó. Vou segurar aqui e vou começar a fazer o ponto alto daqui mesmo. Vou vir aqui, ó, entre o ponto alto deitado e outro, e vou fazer um ponto alto. Duas correntinhas, venho aqui dentro do mesmo espaço, faço um ponto alto. Aí, vou pular esse espaço, no próximo aqui, ó, que é entre o ponto alto e outro, eu vou fazer meu ponto V. Sem corrente nenhuma de separação, venho aqui dentro, ó, da emenda, entre um ponto alto e outro, e faço um ponto alto. Duas correntinhas dentro do mesmo espaço e faço um ponto alto. Fazendo dessa forma aqui, ó, do jeito que eu tô fazendo, em vez de fazer aqui, os pontos vai ficar retinho, né? Os pontos V's, a carreira não vai ficar, tipo assim, não vai ficar embabadado, vai ficar reto nossos pontos. Ó. Aqui dentro. Essa saia, ela também serve como base de short, calça. Ó. Se seu ponto for apertado ou pequeno, você pode fazer pontos altos duplo ou alongado. Pontos altos duplo é assim, ó. Dá duas laçadas na agulha, venho aqui e laço uma, duas, três. Ponto alto alongado, você só dá uma laçada normal, igual ao ponto alto. A diferença é que você pega nessa primeira laçada, aí na segunda e na terceira. Então, ele fica maior que o ponto alto. A diferença é que você não dá duas laçadas aqui, você dá duas laçadas no início aqui. Vamos fazer dessa forma, ó. O nosso ponto V aqui de início vai ficar aqui entre um ponto alto e outro. Vou fazer dessa forma até chegar lá no início. Ó, minha filha deu um grito aqui. Então é isso, gente. Vocês vão fazer dessa forma. Quando chegar aqui, eu volto, tá? Então, amores, chegando aqui, ó, na sequência, vou vir aqui, ó. A gente fez aqui aquele ponto. E vou fazer um ponto baixíssimo. Vou vir aqui dentro, ó. Vou fazer um ponto baixíssimo. Aqui que eu vou cortar a linha. Fazer uma correntinha, vou cortar e vou puxar aqui, ó. E aqui a gente vem escondendo, tá? Depois. Ou até aqui mesmo, ó. Quando a gente for fazer um ponto verde, já esconde um pouquinho e depois vem escondendo mais. E aí, eu vou seguir a sequência com essa cor. Aí, faço a mesma coisa aqui, ó. Uma argolinha, né? Ó. E vou começar aqui, ó. Qualquer cantinho. Vou começar um pouquinho antes da onde eu terminei. E vou seguir fazendo a mesma coisa, ó.
Peraí. Um ponto V agora em cima de cada ponto V. Um ponto alto, duas correntinhas dentro do ponto V. Um ponto V. Venho para o próximo ponto V. Um ponto alto, duas correntinhas aqui dentro. Um ponto alto. Sem nenhuma correntinha de separação. Venho aqui para o próximo ponto V. Faço um ponto alto, duas correntinhas dentro do mesmo ponto. Um ponto V. Ficando dessa forma. Quando chegar aqui, eu vou mudar de linha, eu já vou vir na sequência com rosa e com laranja. Eu vou botar o rosa e depois o laranja. Aí depois eu venho fazer a sequência desses três aqui, ó. Dessa cor com três carreiras. Então, eu vou voltar com vocês quando eu tiver na última carreira da sequência aqui, ó. Na terceira carreira eu venho com vocês. Porque agora é repetição, gente. Até o centímetro que você quiser. Só que eu vou vir aqui, né, quando eu tiver na terceira carreira dessa cor principal, tá? Eu vou seguir a sequência que eu fiz aqui nessa cor. Uma carreira nessa, outra nessa. Tá bom? Quando chegar aqui no finalzinho, ó, vem até aqui com ponto baixíssimo, corta a linha e vem começando fazendo outra carreira, tá? Já volto. Olha, amores, gente, sem filtro, olha pra cor dessa linha. Jesus, é linda demais, né? Ó, pra você ver, ó, tá ficando retinha a saia, ó. Ó, retinha, gente. Então, ó, como eu falei pra vocês, a sequência, ó. A cor principal, a gente vem usando aí quatro cores coloridas. Gente, o que você tiver também, a cor que você tiver, né? O bom é que seja a cor do top, né? A cor principal do top. Aí você vem, fiz aqui, vou colorir, ó. Colocando aqui a linha. O conjunto que a Virginia usou, ele era no rosa. Só que a minha linha rosa não dá pra fazer o conjunto. Então, resolvi colocar aqui. E aí, ó, fiz uma carreira de cada cor e fiz aqui três carreiras na cor principal, tá? Então, aqui vamos seguir tudo, seguir aqui dessa forma. Agora é só repetir aqui até quando chegar na última carreira ter um acabamento. Aí tem um cordão que a gente vai colocar aqui. Eu vou voltar com vocês. Eu vou fazer aí uns 30, 35 centímetros. Acho que tá bom. Aí volto quando eu terminar essas carreiras de ponto V. E vamos fazer o acabamento juntas, tá? Então é isso. Agora é só seguir, ó, fazendo. Terminei a saia, ó. Ficou aqui em 37 centímetros. Eu falei que ia ficar com 30, né? Mas cede também, gente, ó. Ela ainda vai ficar mais comprida ainda do que 37 centímetros quando colocar no corpo. Gente, que maravilha. Tô apaixonada. Gente, aqui era três carreiras só na cor principal e eu fiz com três. Ó, pra isso. Mas tá bonito do mesmo jeito, né? Agora nós vamos fazer o acabamento aqui, ó. Eu fiz, ó, a sequência das cores. Por último aqui eu fiz só duas carreiras na principal.
O acabamento aqui é fácil, eu vou fazer com a linha rosa. Vou vir aqui, ó, qualquer pontinho desse, eu vou fazer ponto baixíssimo, ou ponto baixo, aqui, ó, para cada ponto alto, um ponto baixo, aqui dentro, ó, dois pontos baixos, em cima do ponto alto, um ponto baixo, em cima do ponto alto, ponto baixo, onde for correntinha, dois pontos baixos, né? Duas correntinhas tem aqui. E assim eu vou fazendo por toda a lateral. Ou por toda a peça. É bem simples aqui o acabamento. Dessa forma, vocês vão fazer aí. Eu fiz já o cordão para a saia. Aí vamos colocar aqui juntas. Vou fazer por toda a volta aqui e já volto. Então, amores, vou centralizar aqui para colocar o cordão. Ó, fiz o acabamento. Vou colocar aqui em cima, ó. Não fiz nenhum acabamento aqui. Se vocês quiserem, pode fazer ponto baixo, tá? Eu vou usar aqui para colocar o cordão, ó, entre um ponto alto e outro. Dessa forma. Vou colocar o cordão e já volto. Terminei, amores, de colocar o cordão. Gente, você coloca um cordão maior. Depois eu vou fazer o maiorzinho. Tá? Que é pra deixar a pessoa bem à vontade quando vestir. Olha. Gente, tô apaixonada. Apaixonada. Sabe o que é apaixonada? Tá aí, ó. Nossa belezura tá ali. Espero, amores, que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, deixa seu like. Ainda tem a bermuda pra gente fazer do Zé Felipe, tá? Vamos fazer também a bermuda, tá? Compartilhe essa aula, tá? Quero ver muitas meninas fazendo aí para suas clientes, tá? Muito fácil, rápido, econômico isso aqui. Isso aqui não foi nem a metade de novelo, gente. Bem pouco. Não é a metade de novelo, vamos colocar aí. Tamanho P rende muito. Você usando as coisas que você tem, né? A carreira, ela é bem econômica. Vou mostrar para vocês aí direitinho o conjunto do manequim, a peça toda. Ai, gente, tô apaixonada.